virei um cuzão, na verdade. E eu sei disso. Eu sei que eu carrego isso. E muita gente que é realmente, que são pessoas que ainda continuam e que acompanham o meu trabalho, passaram a... Eu sou tipo o João Gordo da internet. Eu sei disso. Mas eu faço questão de continuar criando para a internet, porque eu sei que é uma interatividade muito mais legal do que a televisão. Eu tenho muito mais tesão, vou te falar isso, não é porque eu estou conversando com a galera aqui, que é blogueira ou que twitta pra caramba, eu tenho muito mais vontade de fazer um belo vídeo pra internet do que uma matéria pra televisão. Justo. E, pra última pessoa do nosso último, porém não menos importante, eu quero falar uma coisa com você. Pegando essa mesma história, quer dizer, a vida de uma linha, falando dessa linha, desse ponto, é o seu jeito de fazer, você tem que ser muito autêntico com isso. Você começou como um produtor de conteúdo, um fotógrafo, e de repente você sentiu e falou, não, vou fazer uma revista e vou selecionar o que tem de mais legal. E inclusive eu conheço alguns curadores e editores de revistas, eles passam mais ou menos pelo mesmo período, quer dizer, eu fiz várias coisas, mas eu quero dar para o mundo mais do que eu sou capaz de fazer, então eu quero juntar o que existe de legal. Só que para isso você começa, no começo é muito fácil, porque você pega aquelas pessoas que você admira e traz para dentro. TV número 2, TV número 3, TV número 4, você começa a desagradar um monte de gente que quer estar lá e não merece, ou não pode, ou simplesmente você fala, não, esse cara não tem, ele é até muito bom, mas não tem nada a ver com a minha linha. Então como que você faz aquilo que é a parte mais difícil e mais delicada da área da criatividade, que é dizer não, filtrar. Quer dizer, olha, isso aqui é muito legal, mas não é pra mim. Uma coisa que mulher fala, né? Ele é lindão, mas não faz meu tipo, e homem absolutamente não consegue entender. Mas assim, como que você faz isso? Quer dizer, é lindão, mas não é pro meu tipo de revista, não é o meu tipo para a revista. Como você faz essa curadoria? Primeiro, boa noite. Eu não quero traçar um paralelo, somos mulheres Bom, meio que quando você comentou isso, você meio que contou a nossa história. Nossa história porque eu não fiz nada sozinha, né? E eu também não faço curadoria sozinha. Eu faço curadoria com a Janara Lopes, que está ali. Oi! E nós fundamos a Ideia Fixa em 2006. E assim, a gente estava, a partir das nossas produções pessoais, e sentia falta de ter referência fácil, de buscar inspiração fácil e de criar uma forma de que outras pessoas que estavam começando como a gente também tivessem seus trabalhos publicados, começassem currículo, para daí conseguir alguma coisa mais ambiciosa que ser publicada pela gente. Aí a gente começou assim, só que a gente não começou com os nossos amigos. Na verdade, a gente é bem chato com eles. A gente não publica amigo. E meio que esse medo já desde o começo não existe. Sim, a gente sempre se empenhou muito em convidar pessoas, em convidar pessoas que, inclusive, a gente não conhecia. E aconteceu coisas muito legais, tipo a gente poder convidar o Marco Haydn, de pintor americano, que super tá bombando, a Laura Greenfield, uma fotógrafa que eu admiro um montão, o Marcos Lopes, também fotógrafo argentino, que eu admiro muito, pessoas com quem a gente, que tem já um trabalho artístico muito desenvolvido, que são referências pra gente como pessoa e que a gente pode chamar para ser publicado. O processo de publicação é assim, o processo de seleção, mais do que tudo, é meio que uma mescla do que os três falaram, né? A gente não vai atrás de moda. Eu acho que modinha não pega, assim, tipo, principalmente na área de artes visuais, assim, de repente tá todo mundo fazendo brushes do Photoshop, todo mundo fazendo vetor, sabe? Tipo, tudo a mesma coisa. Então a gente já parte disso, assim, a gente não tá buscando as mesmas coisas. A gente tá buscando, sim, a autenticidade, a busca de estilo, a produção autoral. Porque também tem isso de que, como a Ideia Fixa tem um tema por edição, não dá para mandar o que você faz, sei lá, para o Guilherme. Entende? Você tem que parar
pessoalmente eu vou resolver esse tema, né? E a partir disso, sair um pouquinho dessa coisa, dessa loucura, job e tal, e pensar assim, pô, para eu resolver isso, eu tenho que motivar a minha produção autoral, eu tenho que pensar, pô, por exemplo, o próximo tema é nostalgia, como é que visualmente eu vou falar sobre nostalgia? Então, é uma das coisas que a gente tenta estimular, assim, que o pessoal comece a pensar por si mesmo, não copiar coisas, já não reproduzir, não seguir modinha, e atrás do seu próprio estilo e buscar autenticidade. Muito bom, quer dizer, no fundo...